dá isso, né? O jogo eletrônico. Lindinho, queria que falassem isso pro meu coração quando eu estou num clutch, eu e você. E é tum, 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 e o pau comendo dentro do meu corpo. É duro um clutchzinho. Não é O mal gostoso? comenta Ué. onde, velho? Dentro do corpinho. Dentro do corpinho. É duro. Porque a gente viu, não é? Não bate.